A Praia do Mar Grosso, em Laguna, recebeu neste fim de semana mais uma etapa do concurso A Bela da Praia, promovido pela Unisul TV. Muitas meninas bonitas participaram da eliminatória. Algumas delas receberam incentivo da família para participar do concurso. Eu vi no rádio, daí todos os meus familiares resolveram falar para mim participar, porque acharam que eu tinha chance, daí assim eu resolvi participar. Meu pai sempre teve o sonho que um dos filhos deles fosse modelo, e eu sempre gostei dessa coisa de desfilar, essas coisas assim. Candidatas entre 15 e 25 anos podem participar. Quem quiser se inscrever para o concurso A Bela da Praia, basta ligar para o telefone 3621-3434 ou então ficar de olho caso a equipe da Unisul TV esteja na praia.